Muito bem, de volta. E agora sim, o Videlan Araújo volta ao vivo. Agora sim, Videlan, um abraço para você. Um abraço, Mauro. De volta na programação da TV Mai. Como nós falávamos deste aulão que o Detran estará promovendo no final de semana, na sexta e no sábado, no prédio sede, lá na entrada de Maceió, nós vamos conversar com o Ricardo Couto, ele que é subchefe de educação para o trânsito do Detran, e explica pra gente a importância desse aulão para a realização, inclusive, de uma preparação melhor, mais adequada para os futuros condutores. Bom dia. Bom dia a todos. Esse aulão que vem acontecendo no Detran desde 2016, ele tem esse objetivo de reforçar os conhecimentos que os candidatos à primeira habilitação precisam para realizar a prova do Detran. Nós percebemos que os índices de reprovação eram muito altos e sentimos essa necessidade de esclarecer melhor, de oferecer um maior conhecimento para esses candidatos. Então, esse aulão... Nessa versão acontece no dia 27 e 28. 27 é o aulão prático, de 9 até as 11 da manhã, lá no auditório da sede do Detran. E no dia 28 ocorrerá o aulão prático também lá no estacionamento dos usuários na sede do Detran. Agora, a respeito dessas inscrições, o que é preciso fazer, Ricardo, para poder participar? Ainda existe um prazo para poder se inscrever ou esse prazo já foi estourado? Não, as inscrições podem ser feitas até o dia do evento, até o dia do aulão. É só você entrar no site do Detran, www.detran.al.gov.br. Lá você vai encontrar um link que você irá clicar e apenas o CPF será necessário informar para ser realizada a inscrição. Quem já é habilitado também pode se inscrever para reforçar os seus conhecimentos e principalmente aqueles que irão se submeter ao teste do Detran. É uma ação totalmente gratuita e não há nenhuma dificuldade daquelas pessoas que têm esse interesse de acessar o site para a inscrição. Ô Ricardo, e qual é o período para cada atividade como essa? Será uma tarde inteira? No sábado, por exemplo, os dois horários? Não, o período é pela manhã, de 9 até 11, meio-dia. E essa ação ocorre a cada mês, existe um aulão desse. Então, quem perder esse aulão agora de julho, fique atento, porque em agosto terá uma nova versão e ele poderá se inscrever também. Mas ocorre somente no período da manhã, nessa sexta e no sábado. A estimativa de inscritos para esse aulão? Olha, a capacidade do nosso auditório lá da sede é de 180 pessoas. Então, se completar as inscrições nesse número, as inscrições serão encerradas. Mas ainda temos vagas e as pessoas podem se inscrever até o dia do evento, até o dia 27, sexta-feira. Quantos profissionais do Detran estão envolvidos neste trabalho também de aprendizado para os futuros condutores? Toda a chefia da educação para o trânsito se envolve, então nós temos os técnicos da chefia da educação, que são 4, nós temos pedagogos, nós temos psicólogos, porque eles trabalham a questão do nervosismo, que é um dos motivos da reprovação desses candidatos. Muitas vezes o candidato ele tem o conhecimento, mas ele fica nervoso na hora da prova, então nós desenvolvemos algumas técnicas de relaxamento, de como você controlar essa ansiedade. E aí são vários profissionais envolvidos para a realização desse aulão. Ricardo, com sua experiência, por ser subchefe de educação para o trânsito, quais são os erros mais cometidos na hora em que um candidato está ali fazendo pela primeira vez um exame prático, um exame teórico e que acaba muitas vezes não alcançando o objetivo? Olha, o exame teórico ele não tem um índice de reprovação muito grande. O grande índice de reprovação é no exame prático. E no exame prático nós temos duas modalidades de avaliação, que é a avaliação de percurso e a avaliação de baliza. Então, na baliza existe um índice de reprovação muito grande. Muitas pessoas não conseguem estacionar o veículo em área balizada, né, determinada, que são de 6 metros. E no exame de percurso, muitas pessoas são reprovadas por conta de não respeitar a sinalização, principalmente trafegar em contramão de direção. Ricardo Couto, ele que é subchefe de educação para o trânsito do Detran. Mauro, que iniciativa bacana, né? Nós temos aqui que parabenizar o Detran com um trabalho como esse, o Antônio Carlos Gouveia, que está na chefia aí na direção, né, do Detran, que está fazendo esse trabalho. Um aulão que desde 2015, como o Ricardo Couto já colocou aqui, mas que leva para as pessoas, porque eu já tive casos na família, sabe, Mauro? Minha irmã, por exemplo, quando foi fazer o primeiro exame, ela saiu muito frustrada e precisou de um acompanhamento psicológico para poder realizar outro
os exames, porque perdeu aquela confiança de que poderia passar nos exames para poder tirar a primeira CNH. E hoje já tem habilitação. Então o Detran, proporcionando isso para as pessoas, acaba sendo também um benefício para que novos condutores com mais capacidade, mais preparados, possam estar circulando nas avenidas, nas ruas, nas BRs aqui em Alagoas e em todo o Brasil. Ou seja, é um trabalho de muita preocupação que o Detran tem realizado e que, naturalmente, esse aulão vai trazer muitos benefícios. Agora depende apenas dos candidatos, daqueles que não se sentem assim seguros, daqueles que já têm uma capacidade muito grande para poder dirigir e acha que já sabe tudo. É uma oportunidade também de fazer a reciclagem e participar desse aulão na sexta e no sábado no prédio sede do Detran. Aqui na parte alta de Maceió, no bairro do Farol, na Praça Centenário, para ser mais precisamente, com imagens de Flávio Santos, eu deixo você, Mauro Vedequim, com essas imagens na sequência do TV Mar News. Muito obrigado ao nosso querido Vidal Araújo. Pode até voltar a imagem ali, por gentileza, Josi, do nosso querido Flávio Santos, do trânsito aí na manhã desta quarta-feira, 8h32. E olha, gente, vamos falar agora de economia. Olha aí para você que está ligando a TV agora, o trânsito no sentido do centro da nossa capital, bem tenso, até para o horário normal, né? A gente já sabe que nessa passada aí pela Praça Centenário é assim mesmo. Mas, gente, olha, uma ótima notícia, vamos falar de economia e a economia movida pelo turismo. A ocupação hoteleira do semestre já supera 2017. Tudo isso porque Alagoas, mais do que merecidamente, apesar da questão do dólar e tudo isso, tem recebido cada vez mais brasileiros. É claro que às vezes até brinco, você vai no shopping aqui, você escuta o espanhol como língua oficial do Parque Shopping. Muitas vezes acontece isso. E para falar mais sobre essa ótima notícia, eu recebo a Daniele Novis, uma pessoa que eu gosto demais, ela que é diretora do Maceió Convention Bureau. É chique demais. Dani, muito bom dia, parabéns. Esses números mostram muita coisa e o trabalho muito bem sucedido que vocês têm realizado, né? Bom dia mais uma vez. Bom dia, Mauro. Obrigada mais uma vez pelo convite. É verdade, os números, na verdade, eles retratam um trabalho, o resultado de um trabalho que é feito de uma forma sistemática do setor privado em parceria com o setor público, para que a gente possa consolidar Alagoas, Maceió, no caso, cada vez mais como um destino turístico no cenário nacional. A gente tem visto um esforço grande também por parte do governo, uma ação conjunta, né, de diversas entidades. Isso já é fruto desse trabalho, além dessa questão do dólar? A Alagoas tem uma particularidade muito diferente de outros destinos. O setor privado, ele caminha junto com o setor público quando a gente fala de turismo. Então, existe uma sintonia muito, muito estreita de esforços e de trabalhos. É óbvio que cada um tem as suas particularidades de atuação, mas no sentido de promover Alagoas como um destino turístico. E não só a questão da promoção, né, mas também a questão do cuidar dessa entrega, cuidar desse destino. E esse resultado chegou a surpreender vocês? Olha, a gente já vem acompanhando e monitorando esse crescimento. O turismo é uma atividade muito sensível, né? Quer dizer, você comentou aí, o dólar sobe, a gente fortalece o movimento interno, algumas coisas acontecem, por exemplo, você vê Copa do Mundo, aí a gente já sente uma diminuição. Então, ou seja, nós somos uma atividade muito sensível a fatores externos, mas quando você tem uma atuação constante, muito cuidadosa com o que se está fazendo, você começa a ter essa tranquilidade, eu diria, não uma tranquilidade que não gere vigilância, mas uma constância de resultados. O melhor do turismo, da propaganda, ainda é o boca a boca? Quem vem, gosta, conta para outra pessoa que volta? É o boca a boca no sentido positivo e no negativo também, né? Porque hoje, com a questão do marketing digital, com a facilidade que as pessoas têm, quer dizer, se você, qualquer coisa que possa dar errado ou possa dar certo, rapidamente ele toma uma proporção muito grande. E turismo, a gente costuma dizer que é uma atividade feita de muitas horas da verdade, né? Quer dizer, na verdade, qualquer coisa que aconteça de positivo ou de negativo, ela pode comprometer positivamente ou negativamente todo um trabalho que é feito em relação ao destino. Aproveitar a tua presença para a gente falar um pouquinho das iniciativas do Maceió Convention Bureau. Queria que você falasse um pouquinho, explicasse até para quem ainda não sabe dessas iniciativas que são tão importantes.
O Convention, ele é uma entidade que existe no mundo inteiro, as pessoas desconhecem. É uma fundação aqui em Alagoas e ele tem todas as entidades do trade ligadas ao seu conselho, desde as públicas às privadas também. E a gente trabalha numa parceria muito forte com as secretarias, com a BIH, com a Associação de Agências de Viagem, de Restaurantes também, para que a gente possa mostrar que além de sol e praia, de cultura, de história, de uma excelente gastronomia, Alagoas tem serviços e infraestrutura para receber eventos. Quando eu falo de grande porte, mais no sentido qualitativo até do que quantitativo. O exemplo do que a gente está vivendo essa semana com a SBPC, que está trazendo uma quantidade de pessoas de altíssimo nível aqui para o nosso estado. Faz tão bem para a gente esse tipo de evento, faz tão bem também, não só pela movimentação que isso gera na economia, mas também pelo capital intelectual instalado aqui no nosso estado. Alagoas tem excelentes profissionais em diversas áreas, médicas, jurídicas, econômicas, na arquitetura. Então, mostrar isso para fora, mostrar que nós temos competência para receber eventos e mostrar conhecimento, isso é muito positivo também. Daniela, você que tem um trabalho muito bonito no SEBRAE, na secretaria, agora no convênio, como é que você se sente sendo aí representante, que nós podemos dizer, né, de um resultado tão positivo, uma vez que a gente, quando olha até para estados vizinhos, a gente não encontra o mesmo sucesso? Eu gosto de dizer que Alagoas é a joia da coroa do Nordeste, né? Indiscutivelmente, nós somos um estado pequeno geograficamente, mas de uma riqueza absurda. Não só pelas belezas naturais, pelas praias, a gente tem a história do São Francisco, a cultura, o interior, o Serra da Barriga, ou seja, falar dos inúmeros atrativos de Alagoas seria redundante. Mas ver todo esse potencial e que ainda tem muito para crescer e as pessoas precisam enxergar que o turismo, mais do que uma vocação para o nosso estado, ele é uma excelente oportunidade econômica, né? Se gera emprego a um custo muito baixo e é isso que a gente precisa aqui no estado. Gera-se emprego a um custo muito baixo no turismo e isso facilita com que a gente possa estar incrementando e desenvolvendo cada vez mais a atividade. Com uma preocupação que eu costumo dizer sempre, sabe, Mauro, que é essa questão da entrega. Turismo, ele é feito de muitas expectativas, então a gente tem que ter esse cuidado com a questão de infraestrutura, com a questão de limpeza, segurança, ou seja, é preciso um olhar para esse destino de uma forma muito vigilante para que a gente possa entregar para esses turistas que nos visitam e para os alagoanos também que visitam o seu estado um produto de qualidade. Da mesma forma com que a hotelaria se preocupa muito com a manutenção dessa qualidade dos hotéis que estão sendo entregues e dos hotéis que já existem aqui também. Fico muito feliz de te reencontrar, ouvir a tua consideração, é sempre tão bacana. Parabéns pelo trabalho. Obrigada. Sempre que possível, volte aqui à TV Mar. Com certeza. Obrigado, me sinto querido. Em casa aqui. Aqui você está em casa sempre. Gente, a gente vai fazer o seguinte, um rápido intervalo e eu volto já já com a previsão do tempo e ainda tem os pitacos do Alexandre Lino. Olha como o tempo voa, 8 horas, 39 minutos.